Meus queridos e amados irmãos, nós desejamos cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus. Nós estamos aqui diretamente do templo sede da Igreja Assembleia de Deus, templo central, aqui de Caio Prado, igreja liderada pelo pastor Paulo Pinheiro. Hoje nós estamos aqui para realizarmos dois cultos online, duas lives, e você pode já entrar aí e compartilhando para que outras pessoas sejam alcançadas e que venham ser abençoadas. Teremos dois momentos aqui maravilhosos na presença de Deus, com louvores e com mensagens que edificam a sua alma, tá bom? Nós vamos orar dando início e tenho certeza que Deus vai abençoar a sua vida. Oramos. Nosso Deus, nosso Pai Celestial que está nos céus, estamos, ó Deus, nesta tarde diante da Tua presença. Estamos aqui na Tua casa, Senhor, para louvar o Teu nome e para realizarmos, ó Deus, essas duas lives que tem como propósito, ó Deus, abençoar as pessoas que estarão conectadas através das redes sociais. Fica conosco, ó Deus, nesta noite, abençoa cada filho teu que estará louvando o teu nome e aqueles que estarão com a responsabilidade de estarem ministrando a tua palavra. Usa-os poderosamente, que o Senhor possa estar manifestando a tua glória aqui neste lugar, e que através da tua presença, o Senhor possa estar renovando vidas, curando, através, ó Deus, deste momento que estaremos aqui, diante da tua poderosa presença. O Senhor tem poder para curar, para renovar, para salvar, porque tu não mudou, tu és imutável. Fica conosco, ó Deus, abençoando-nos e nos dando vitória, em nome de Jesus. Meus amados irmãos, estamos aqui, nós vamos dar início a esse momento maravilhoso na presença de Deus, momento de devoção. É uma live, mas não deixa de ser um culto ao Senhor, pois aqui está pessoas, estão servos e servas do Senhor, com este propósito de adorar a Deus. E você que está em casa aí, você já vai comentando, já vai deixando o seu amém, já vai enviando o link para as pessoas, para os amigos, para que elas possam entrarem na live e que venham ser abençoadas através dos louvores e através das mensagens que serão aqui ministradas aqui neste altar. Nós estamos no templo sede da Igreja Assembleia de Deus, templo central de Caio Prado, igreja liderada pelo pastor Paulo Pinheiro, servo de Deus que já está conosco aqui em nome de Jesus. Também já está conosco Diácono Diego Correia, secretário da igreja, pregador da noite, da primeira live, né? Diácono Guilherme Gomes, conhecido aí como Voz de Trovão, pastor, né? É forte, viu? Também aí está a nossa pastora, Eunice, né? E demais irmãos que estão aí dando aquele suporte aqui à live. E outros irmãos que estarão louvando. Nós vamos louvar a Deus. Glória a Jesus. Alguém tem uma harpa aí? Vamos louvar a Deus com... Vamos louvar a Deus com o hino da harpa. Glória a Jesus. Glória a Deus. Deus enviou seu filho amado para perdoar, para me salvar, na cruz morrer por meu pecado. Mas ressurgiu e vivo com o Pai está, porque Ele vive, posso crer no amanhã.
porque Ele vive. Temor não há, mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vive está. E quando chegar a hora em que a morte enfrentarei sem medo, então terei vitória, irei à glória ao meu Jesus, que vive está, porque Ele vive, posso crer no amanhã, porque Ele vive, temor não há, mas eu bem sei. Está nas mãos de meu Jesus, que vive está. Oh, glória a Deus. Que hino maravilhoso, né, meus amados? Nós vamos agora abrir a Bíblia Sagrada. Vamos ler o Salmo 100. Salmo 100. Você em casa aí pode abrir sua Bíblia e acompanhar conosco nesta primeira live aqui na sede da AD Caio Prado. Salmo 100 está escrito assim: celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras, servi ao Senhor com alegria, e entrai diante dele com canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele que nos fez, e não nós a nós mesmos. Somos povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com gratidão, e em seus átrios com louvor, louvai-o e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade dura de geração a geração. Oh, glória! Nós vamos fazer mais uma oração, né? Diácono Diego, fazendo mais uma oração nesta noite, tardinha já passando para a noite, em nome de Jesus. Glória a Deus. Também quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Maravilhoso Deus, Pai Celestial, nos encontramos, Senhor, mais uma vez na Tua presença, para Te agradecer, Senhor, por tudo, pela Tua fidelidade em nossas vidas. Senhor, nos abençoa hoje, amanhã e sempre. Amém. Meus amados irmãos, o tempo passa muito rápido e nós estamos aqui na sede para fazermos essas duas lives, para que o Senhor venha estar nos abençoando e abençoando aqueles que estarão conectados juntamente conosco. E nós convidamos, juntamente com o pastor Paulo, alguns irmãos, algumas irmãs, que estarão ministrando durante essas duas lives. É claro que, se o decreto municipal continuar, durante toda a semana, será uma semana de lives, e outros irmãos estarão sendo convidados, né, pastor, para estarem participando conosco aqui, estaremos envolvendo toda a igreja nesta programação de live durante toda a semana. Mas vamos crer, acreditar que nosso prefeito aí vai se sensibilizar, estará aí flexibilizando para que os cultos possam retornar, né, seguindo todos os protocolos que a saúde exige. Nós vamos ouvir, né, a irmã Gislene já louvando a Deus aí com dois hinos, e você vai enviando aí para os seus amigos. A força da live em ter muita visibilidade é você estar compartilhando, porque quando você compartilha, outras pessoas vão ter acesso ao que está sendo realizado aqui na igreja. Então, envia pelo WhatsApp, coloca no status, porque muitas das vezes a pessoa
não tem o link, aí você já manda para o seu amigo, pesquisa aí no Facebook, AD Templo Central, Caio Prado, que você vai, já vai direto, você aproveita, já segue a página, já coloca lá para ver primeiramente as notificações, porque quando você seleciona ver primeiro, toda vez que nós entrarmos aqui com a live, vai chegar uma notificação no seu celular, dizendo que a TV AD Caio Prado está ao vivo, aqui trazendo sempre algo da parte de Deus ao seu coração. Então vamos ouvir a cantora Gislane, né, pastor? Gislane, louvando a Deus aí com dois hinos. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Se esconde sobre o teu olhar e te obriga a enfrentar mais uma noite sem dormir. As lutas em tua porta vêm bater na intenção de te fazer da caminhada desistir. Para sobreviver, o céu se move porque Deus atende o teu pranto, ele entende, manda alguém te socorrer. E por você Deus estremece terra, quebra as cadeias pra te libertar. Onde estiver, você tem mil motivos pra seguir em frente. Quem vier te ofender, com Deus vai ter que guerrear. Com lágrimas nos olhos você ora, soluçando a Deus implora forças pra sobreviver. O céu se move porque Deus atende o teu pranto, ele entende, manda alguém te socorrer. E por você Deus estremece terra, quebra as cadeias pra te libertar. Onde estiver, ele manda um anjo até o cativeiro para te buscar. Deus entra em cena contra o inimigo e mostra que contigo ele sempre está. Quem toca em você está tocando em Deus e procurando fogo para se queimar. Você está à sombra do onipotente, você tem mil motivos para seguir em frente. Quem vier te ofender, com Deus vai ter que guerrear. E por você Deus estremece terra, quebra as cadeias.
te veio para te buscar. Deus entra em cena contra o inimigo e mostra que contigo ele sempre está. E toca em você, está tocando em Deus e procurando fogo. Pra
Aleluia! Eu creio que vai passar. Nós estamos vivenciando dias difíceis, mas acreditamos que tudo isso vai passar. O mundo está enfrentando essa pandemia. Muita gente tem sido ceifada através desse vírus, mas nós cremos que quando Deus quiser dar um basta, tudo passa, porque tudo está no controle das mãos de Deus. Nós vamos continuar louvando esse Deus, pois o Espírito Santo está aqui neste lugar. A sua presença nós podemos sentir. Vamos convidar agora o cantor Diego Correia, que também vai estar louvando a Deus com dois hinos. E enquanto ele louva, você vai compartilhando a live para que outras pessoas sejam alcançadas e sejam abençoadas também, como nós estamos sendo abençoados aqui no templo, em nome de Jesus. Glória a Deus. Eu também quero cumprimentar todos os irmãos com a paz do Senhor. Vamos louvar o nome do Senhor, porque Ele é bom. E a sua misericórdia, ela dura de geração a geração. Aleluia, Jesus. Parece impossível a vitória chegar, pois a prova é tamanha e você quer desanimar. Parece impossível a vitória chegar, pois a prova é tamanha e você quer desanimar. Mas não desista, meu amigo, não é o fim. Deus não te chamou para perder. Mas não desista, meu amigo, não é o fim. Deus está trabalhando por você. Você vai acontecer o milagre de Deus. Vai, pode cantar, contigo o Senhor está. Vai, não tenhas medo, Ele vela por ti, garante a vitória. Ele vai te ajudar. Vai acontecer o milagre de Deus. Vai, pode cantar, contigo o Senhor está. Vai, não tenhas medo, Ele vela por ti, garante a vitória. Ele vai te ajudar. Oh, aleluia! Obrigado, Senhor, pela tua fidelidade. Tu és fiel, Jesus. Vai acontecer o milagre de Deus. Vai, pode cantar. Contigo o Senhor está. Vai, não tenhas medo.
Ele vai te ajudar. Vai acontecer o milagre de Deus. Vai, pode cantar, contigo o Senhor está. Vai, não tenhas medo, Ele vela por ti, garante a vitória, Ele vai te ajudar. Oh, aleluia, Jesus. Vamos continuar louvando o nome do Senhor, porque Ele é bom. Aleluia. Adorar aquele que fez tudo por mim e ministrar o louvor que vem do coração. Quero adorar. Ao Senhor, pois fez-me compreender que na tristeza motivos demais para cantar. Eu louvarei, adorarei, seu nome cantarei, Jesus até o fim. Meu louvor sempre estará na minha vida até o final. Adorarei de coração, és o motivo da minha canção. Não me perguntes de onde vim, não me importa para onde vou. Jesus meu, guia minha história e eu te ofereço meu viver, Senhor. Quero adorar por mim e ministrar o louvor que vem do coração. Adorarei ao Senhor, pois fez-me compreender que na tristeza motivos demais para cantar. Eu louvarei, adorarei, seu nome cantarei, Jesus até o fim. O meu vida até o final, adorarei de coração, és o motivo da minha canção. Não me perguntes onde vim, não me importa para onde vou. Jesus meu, guia minha história e eu te ofereço meu viver, Senhor.
vida até o final. Adorarei de coração, és o motivo da minha canção. Não me perguntes de onde vim, não me importa para onde vou. Jesus meu, guia minha história e eu te ofereço meu viver, Senhor. Aleluia, já sou grato pela oportunidade, amém. Aí nós ouvimos o cantor Diego Correia louvando a Deus. Nós estamos aqui, né, nessa primeira live, louvando o nome de Jesus. E nós vamos ouvir agora o nosso pastor, louvando a Deus, né, pastor Paulo Pinheiro, é recém-chegado em nossa cidade, assumiu aqui a Assembleia de Deus e vai louvar o Senhor também, cantor também, pregador, é um monte de coisa boa aí, né? Meus queridos irmãos, a paz do Senhor, eu estou de veras alegre em estar participando desse culto online nesta noite. E como pastor dessa igreja, e antes que eu louve ao Senhor, eu quero dizer para todo o Brasil, para toda a igreja do Senhor Jesus, aonde nós já pastoreamos, que estou muito feliz e agradecido por toda a igreja que está orando por mim. Os irmãos sabem que Jesus levou a minha mamãe agora quarta-feira, e é muito difícil a gente cantar. Mas a Bíblia manda que nós devemos louvar ao Senhor na alegria e na dor. E eu não estou hoje aqui louvando a Deus na alegria, mas vou louvar a Deus na dor, porque perdi uma joia, uma pepita de ouro que o Senhor nos deu. Quero abraçar nesse momento as minhas quatro irmãs que estão aí em Fortaleza nesse momento, em Messejana, também assistindo o culto aqui na igreja de Caio Prado hoje, online. E a única palavra que eu posso dizer para vocês, minhas manas, vamos levantar a cabeça e continuar adorando ao Senhor, porque não é fácil. Faça um ré maior, minha filha, para mim. Os cantores que me antecederam cantaram com playback. E eu sou o único cantor do Brasil que até hoje só canto de playboca. Quando não de playboca, de ré maior. Aleluia. Glória a Jesus. Daqui a instante, irmãos, vocês vão ouvir a poderosa mensagem da palavra de Deus nesta primeira parte desse culto. Nós não vamos parar o culto. Quando terminarmos a primeira parte, que é às 7 horas, 7:05, por aí, 7:10, já continuamos com a segunda parte desse culto, a qual essa primeira parte é o nosso co-pastor, presbítero Nildo, e na segunda parte, se eu não me engano, sou eu, né? Que vou estar aqui na liderança. Mas qualquer coisa, se eu não aguentar, o irmão Nildo continua até às 8. Aleluia. Ré maior. A paz do Senhor, irmãos de Marruás. Eu sei que vocês estão me ouvindo. Moraújo, Morrinhos, uma boa parte desse Ceará, aonde já pastoreei essas abençoadas e bonitas igrejas. É só para vocês se lembrarem do pastor Paulo. Ré maior. Deixou o esplendor de sua glória, sabendo o destino aqui. Estava só e ferido no
Gogotá para dar sua vida por mim. Se isto não for amor, o oceano secou. Desculpe, irmãos, mas não é fácil louvar a Deus na dor. Paz do Senhor, Brasil. Coisa maravilhosa, irmão. A gente sente a presença de Deus com esses louvores, com essas canções que ficaram eternizadas, né? Glória a Jesus. Vamos ouvir aí a cantora Natália Nascimento, também louvando a Deus. Logo após ela, nós já estaremos ouvindo o diácono Guilherme Gomes trazendo uma palavra de reflexão para todos nós que estamos aqui e aqueles que estão em casa. É. Para você que não sabe, nós estamos aqui no município de Itapiúna, em um decreto municipal que foi suspenso, né? Os cultos religiosos, os cultos presenciais, estão sendo autorizados tão somente cultos online. Eu estava dizendo hoje para o nosso pastor que eu estou me sentindo que parece que estou morando no outro canto, né? No outro mundo, porque aqui do lado, Quixadá tem culto, Capistrano, todo canto, né? E parece que só Itapiúna tem esse decreto, né? Mas vamos orar para que o Senhor possa dar vitória a todos nós. Está aí conectado o irmão Alexandre, lá em Fortaleza, com a irmã Fátima, servos de Deus que estão conectados aí através da live aqui da igreja. Deus abençoe e dê vitória em nome de Jesus. Salve os irmãos na paz do Senhor, amém? Glória a Deus. Vamos continuar louvando ao Senhor, aleluia. É com jejum e oração que o crente passa pela luta, dando glória, aleluia.
Em meio a esta pandemia, nós vamos vencer adorando, orando, aleluia. Porque Deus, Ele é fiel na minha e na tua vida, glória a Deus. É jejum e oração, o crente pra vencer com jejum e oração. O inimigo se levanta, mas o crente não se espanta, porque está na oração. Pode o mar se revoltar, o vento sopra contrário, ele não se abala não. Suportar com fé as provas, a crente que geme e chora sempre está na posição. Dá um vento na palmeira, pra lá e pra cá, balança até arrastar no chão. Parece que foi mais forte, levou a palmeira à morte, veja esta comparação. Assim também é o crente, sopra o vento em sua vida pra causar destruição. Quando parece perdido, este crente é erguido, sempre está na posição. Vai atravessar o mar, ele não se intimida porque vem perseguição. Lembra Moisés no passado, pois sabe que ele se encontra na mesma situação. Mas vem logo o livramento, ele não se embaraça porque está na oração. É crente que sabe a hora do milagre em sua vida, sempre está na posição. É jejum e oração, o crente pra vencer com jejum e oração. O inimigo se levanta, mas o crente não se espanta, porque está na oração. Pode o mar se revoltar, o vento sopra contrário, ele não se abala não. Suportar com fé as provas, é crente que geme e chora, sempre está na posição. É jejum e oração, o crente pra vencer com jejum e oração. O inimigo se levanta, mas o crente não se espanta porque está na oração. Pode o mar se revoltar, o vento sopra contrário, ele não se abala não. Suportar com fé as provas, a crente que geme e chora sempre está na posição. Suportar com fé as provas, é crente que geme e chora, sempre está na posição. É jejum e oração. Oh, aleluia! Glória a Deus, aleluia, Jesus. O tempo de cantar chegou na tua vida, aleluia. Em meio a esses vendavais, aleluia, você vai cantar o hino da vitória, aleluia. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Disseram pra você, não tem mais jeito. Melhor é abrir mão, tudo acabou. Sentenciaram sua vida ao fracasso. E o veredito é que chegou o teu final. Você tentou até ficar de pé, não foi assim? Aleluia! Ainda planejou continuar. Mas quem te condenou armou pra ti. Ele fez de tudo pra te ver desesperar. Mas ouça, Deus entrou na história e diz que vai surpreender. Aquele que te viu caído, agora vai te ver de pé. A última palavra é de Deus, e assim te fala o Senhor. Não pense que já é o teu final, o tempo de cantar chegou. Quando Jesus entra na história de um crente, aleluia, não há nada que possa impedir o trabalho dele na tua vida, aleluia. Vai dar certo, meu querido, aleluia.
glória a Deus. Deus vai cobrar de quem te perseguir. Não se persegue quem é do Senhor. Quem te humilhou será envergonhado. A mão de Deus vai abater o exaltado. Cavaram cova pra você cair, mas Deus fechou a cova e te livrou. Deus tem contigo uma grande obra. Quem é escolhido pode esperar vitória, vitória, vitória. Mas ouça, Deus entrou na história e diz que vai surpreender. Aquele que te viu caído agora vai te ver de pé. A última palavra é de Deus e assim te fala o Senhor. Não pense que já é o teu final, o tempo de cantar chegou. Mas ouça, Deus entrou na história e ele diz, e diz que vai surpreender. Aquele que te viu caído agora vai te ver de pé. A última palavra é de Deus e assim te fala o Senhor. Não pense que já é o teu final, o tempo de cantar chegou. Por isso cante, cante um hino da vitória. Por isso cante, cante um hino da vitória. Vitória. Agradeço a oportunidade em nome de Jesus, amém. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Graças a Deus, estamos de veras alegres, né, irmãos? Porque Deus está nesse lugar. Culto bom, passa rápido, né? Glória a Deus, quero agradecer aqui ao Senhor, estamos aqui com o nosso pastor Paulo, com o pastor Nildo Nascimento, secretário de Correia, presbítero que também daqui a pouco vai trazer a sua reflexão, e Assis, a pastora Eunice, né? A cantora Gislane, daqui a pouco também tem a nossa irmã que vai louvar, glória a Deus, Ionar, também tem aqui a Levita, esposa do Breno, né? Glória a Deus, então vamos agradecer a Deus nesta noite, né? Aleluia. Abra sua Bíblia em 11 de Mateus, capítulo 23, né? Quero mandar um abraço para todos os irmãos que estão ligados, pude perceber aqui, da Assembleia de Deus Templo Central e das igrejas vizinhas que estão aqui acompanhando essa live. Deus abençoe, Deus dá uma palavra para você, não saia daí. Louvado seja o nome do Senhor. 11 e 28 de Mateus diz assim: vinde a mim, todos que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos o aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e acharei descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo ele é leve. O Senhor Jesus aqui, ele faz um convite a todos. Temos aqui uma palavra, ela está bem objetiva e direta, né? Na oração consagrada que está generalizando a todas as pessoas. Não quer saber do seu credo religioso, da sua posição social, do que você faz, a sua ocupação. Jesus, ele está fazendo convite a todas as pessoas
que querem se chegar a Ele alcançarão a sua misericórdia. Porque Mateus, ele escreve esse livro, né, aos judeus. Na época do Senhor Jesus, os judeus enfrentavam uma grande probabilidade de discriminação. Nem todas as pessoas poderiam entrar nas sinagogas. Nem todas as pessoas poderiam participar de cultos religiosos. Nem todas as pessoas poderiam estar junto aos sacerdotes daquela época. Mas Jesus, aqui em Mateus, ele está quebrando um protocolo. Está fazendo aqui um paradoxo. Está dizendo que ele rasgou o véu, que todas as pessoas estão já com a oportunidade de se chegar a ele, que todas as pessoas estão com a oportunidade de se aproximar do Senhor Jesus. Nós entendemos que quando o Senhor Jesus, ele faz esse convite, ele está tirando uma discriminação por algumas pessoas daquela época. No século 21, ainda enfrentamos uma discriminação por classe social, por poderes, por medidas, mas aqui ele está falando de um jugo. Um jugo era uma peça que existia naquela época, onde juntava dois bois. Uma peça de madeira que aquele jugo unia dos bois para levar uma carga. Essa peça, ela segurava ali aqueles dois bois para que ele pudesse carregar ali aquela carga. E unia, ele não podia tomar um caminho e o outro não podia tomar o outro caminho. Mas aqui Jesus está dizendo que o jugo dele, que o fardo dele é suave e é leve. Ele está querendo nos dizer nesta noite, se você está debaixo de um jugo que está te trazendo uma maldição, se você está debaixo de um jugo que você está vivendo uma vida medíocre, uma vida desgraçada, está te perturbando, tirando a tua paz, tirando o teu sossego, tirando a tua saúde, tirando as tuas forças, você nesses últimos dias está perdendo até mesmo a razão de viver. Hoje as pessoas estão enfrentando uma festa no qual por nome carnaval. Essa festa, na sua origem, ela quer dizer festa da carne, onde tem tirado pessoas da presença de Deus, onde tem obrigado muita gente, onde tem afastado pessoas, uma festa mundana, onde as pessoas se divertem, brincam, farriam, mas muitas das vezes não voltam para a sua casa, mas muitas das vezes não voltam em paz, porque Satanás tem se filtrado no meio da sociedade, no meio das pessoas, e tem tosturbado, tem direcionado as pessoas a direcionar outros caminhos. Porque a Bíblia diz em Romanos 8:1, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito Santo de Deus. Vai soltar o fundo musical. Aleluia. Louvado e exaltado seja o nome do Senhor. E nesta noite, eu quero te dizer, aqui e agora, que tudo não está perdido para você. Quando Jesus faz esse convite a todos nós, a se aproximar ao Senhor, ele está quebrando aqui um paradoxo, que muitas religiões daquela época causavam barreira para aquelas pessoas mancas, coxo, paralíticos, pessoas que não podiam estar junto a uma religião, até mesmo a uma sinagoga, até mesmo entrar dentro da igreja. Por exemplo, em 3 de Atos, você vê que aquele coxo, ele fica do lado de fora da Porta Formosa. Você vê que em 3 de Atos, aquele coxo, ele não pode entrar naquela sinagoga. Ali, quando Pedro e João, eles sobem para orar,
a hora nona, a Bíblia vai dizer que aquele coxo, miseravelmente, ele se humilha diante de Pedro e João e pede uma esmola para que ele possa saciar a sua fome, a sua sede, ele possa saciar a sua condição, a sua razão, a saciar a vida desgraçada que ele está vivendo. Mas eu quero dizer para você nessa noite, quando você pensa que você já chegou, já bastou, já não tem mais nada para acontecer na tua história, que nem aquele coxo, ele estava já desgraçadamente contentado com a vida que ele estava vivendo, porque era só mais um dia que ele ia pedir uma esmola àqueles dois homens de Deus que subiam para orar naquela sinagoga. Mas nesta noite eu quero te dizer para você que tudo não está perdido. Se você está paraliticamente espiritual, vivendo aí numa vida desgraçada, nessa enfermidade, nessa vida que não tem uma razão mais para você viver e nem sobreviver, nesta noite eu quero dizer para você, como Pedro e João disse para ele: olha, olha para mim, olha para mim, não tenho prata e não tenho ouro, mas o que eu te dou, levanta-te e anda. Nesta noite, o Espírito Santo de Deus está dizendo para você que você vai levantar, vai andar, vai caminhar. Deus tem projetos, Deus tem vida, Deus tem solução, Deus tem saúde. Ei, Satanás perdeu e tudo não está perdido na tua história. Se você crê que está assistindo essa live, que está aí do outro lado, Deus está falando com você mesmo que tudo não está perdido e você vai levantar e vai andar para a glória de Deus. É apenas uma reflexão nesta noite. Trago uma palavra de estímulo e de motivação para você. Trago uma palavra de empolgação para você nesta noite. Alguma circunstância da tua vida tem causado barreiras, precipício, dificuldades de você estar na presença do Senhor. A paralisia daquele coxo, o problema que ele vivia e vivenciava diante da sua vida o impedia de entrar e de ficar do lado de fora daquela sinagoga. No capítulo 5 de João, você vai ver que Jesus quebra outro paradoxo aqui e percorre outro caminho, porque alguém precisava ser alcançado por Jesus. O paralítico de Betesda, pelo seu objetivo nesta noite, porque meu tempo é pouco aqui. A Bíblia diz, vai dizer que aquele homem, 38 anos, estava com aquela doença. Significa que antes de Jesus nascer, ele já era inválido. Jesus morre com 33 anos e alguns meses. Antes de Jesus nascer, ele já era paralítico. As pessoas estão apegadas a um jugo do pecado, desgraçado, do mundo. Estão amarrados a uma vida que separa Deus dela. Observe que quando Jesus pergunta o que quer que ele faça com aquele paralítico, ele nem responde que quer ser curado. Ele diz: enquanto eu penso em ir e nem posso ir, alguém vai na minha frente, desce no tanque e quando sai, sai curado. 38 anos tentando, procurando,
percorrendo e não encontrou a solução até Jesus chegar ali. Porque as pessoas hoje, pastor, estão correndo atrás de benefícios, dos seus próprios interesses. Ninguém procura entender e nem saber o problema do irmão, o problema do outro. As pessoas entravam naquele tanque. Era um tipo de hospital público daquela época de Betesda. Jesus resolve ali visitar o hospital público de Betesda, que era aquele tanque da época. Mas Jesus percorre outro caminho, porque alguém precisava de um particular com Jesus. Você já está entendendo aqui a palavra nessa noite. Jesus, nesta noite, percorre um caminho diferente, porque Deus pretende te achar através desta live. Você pergunta, é comigo que Deus está falando? É com você. Deus percorre outro caminho para te encontrar. Porque Jesus ia para uma festa do tabernáculo, dos pães asmos, e os pentecostes que estavam existindo. Mas Jesus resolve restaurar e realizar sonhos de uma pessoa que já estava com a história totalmente sem razão para viver. 38 anos sem ter sucesso, 38 anos com porta fechada, 38 anos vivendo uma vida de doença, de enfermidade, 38 anos vivendo derrotas, 38 anos barreiras, tudo, humilhação. Mas sempre tem um dia que o Senhor, Ele vai fazer um milagre na tua vida. Levanta a tua mão aí, eu vou orar por você. Fica de pé, igreja, que eu vou terminar. Vamos orar, já vou concluir a minha participação nessa noite. Observe que o propósito de João e Pedro, Pedro e João, era ir à oração, mas o de Jesus era levantar aquele coxo. Jesus tinha outros compromissos a fazer naquele dia, mas ele faz diferente. Vai até o paralítico de Betesda e pergunta para ele o que quer que ele quer que ele faça. Jesus está lhe dizendo nessa noite que você tem que se desprender desse jugo que está te impedindo, de receber a tua bênção. Você está debaixo de um jugo de pecado, de desobediência, da perdição nessa vida mundana. Você até nesta noite se preparou. Olha, glória a Deus, Deus está revelando. Aí naquela festa carnavalesca, porque teus amigos, as tuas amigas já te convidaram. Você já pretendeu, já, você até copiou tudo. Imaginou, maquinou, arquitetou. Vou sair da igreja, vou sair do conjunto, porque não aguento mais. Hoje vai ser noite de festa. Nesse carnaval, vou chutar o pau da barraca e vou abandonar minha fé. Mas nesta noite, Jesus de Nazaré, Ele muda o protocolo, muda a tua situação. Se você crer, é a partir de agora. Olha para cá, olha para cá. É a partir de agora que o Senhor Jesus vai mudar a tua história. Nesta noite, eu vou orar por você. Se você creu que o Senhor falou contigo, se você entendeu que essa palavra foi para você, se você está sentindo a presença do Espírito Santo no teu coração, quero dizer para você que nesta noite Deus está direcionando outra trajetória para a tua vida. Deus está te dando mais uma oportunidade. O diabo tinha armado ciladas e você não ia voltar vivo para casa. Ele ia te matar. Era uma cilada que estava armado contra você, mas nesta noite Deus te deu livramento e você está agora
agora, recebendo a presença do Espírito Santo de Deus, posso sentir ver pessoas pulando aqui, recebendo a presença, recebendo esta palavra, porque Deus verdadeiramente teve misericórdia de você. Mas nesta noite, Ele é um Deus de perdão e de misericórdia. Abre o teu coração para o Senhor e Ele vai realizar o desejo do teu coração nesta noite. Não se esqueça que o jugo de Deus é suave, o fardo de Deus é suave e é leve. Ele não veio para te condenar, e nem para te apontar, e nem para te caluniar, mas sim para te perdoar e dizer que tudo não está perdido. Amém? Meus amados irmãos, que noite maravilhosa. Estamos aqui na presença de Deus, debaixo desse clima espiritual, ouvindo louvores e mensagens. E nós estamos chegando no final dessa primeira live, tá certo? Onde tivemos a oportunidade de ouvir irmãos louvando, Diácono Guilherme trazendo essa mensagem. E agora nós vamos para a segunda parte, a segunda live, onde o nosso pastor presidente, pastor Paulo Pinheiro, estará dando sequência. Aí nós teremos outros irmãos louvando, a irmã Geciane, a neta do nosso pastor e outros demais. E você vai continuando compartilhando aí essa live para que nós possamos alcançar mais vidas e que mais vidas venham ser abençoadas pelo Senhor. Pai, nós te glorificamos por esta primeira live, aonde, ó Deus, estivemos aqui louvando o teu nome, anunciando, ó Deus, as tuas grandezas. Agora o pastor Paulo Pinheiro, ó Deus, teu servo, vai dar sequência, Senhor, nesta segunda live, que o Senhor possa continuar conosco, usando os teus filhos, as tuas filhas, que estarão louvando o teu nome, o teu servo, irmão Assis Santos, que estará pregando a tua palavra. Pai, conduz o teu filho com sabedoria nesse momento, pois é no nome de Jesus que nós te oramos e te agradecemos. Amém. Pastor Paulo Pinheiro. Eu navegarei, toda igreja, louve ao Senhor, no oceano do Espírito, e não mais lembrarei das lutas que eu passei. Eu navegarei no oceano do Espírito, e não mais lembrarei das lutas que eu passei. A igreja, Espírito, Espírito, ó, desce como fogo, vem como em Pentecoste e enche-nos de novo, Espírito, Espírito, ó, desce como fogo, lava churiando e cantará maná. Xaramara Suriane, Espírito, Espírito, ó, desce como fogo, vem como em Pentecoste e enche-nos de novo, Espírito de Deus. Amados, a paz do Senhor. É com muita alegria que eu assumo este microfone para fazermos agora, realizarmos agora a segunda parte desta live. Nosso primeiro horário esteve aqui à frente o nosso copastor, o muito digno presbítero Newton Nascimento,
nosso amado diácono, que pregou a palavra de Deus. Aleluia. O diácono Guilherme Gomes, uma grande mensagem a qual Deus falou conosco nesta noite. Nós queremos dizer para os irmãos que nesse momento nós estamos sendo ouvidos em uma boa parte do nosso Ceará. Os nossos irmãos, amigos aí de Marruás, a paz do Senhor para vocês. Nossos vizinhos ali também da nossa ex-casa, ali em Marruás, que também estão todos ouvindo, ligado e deixando-me até emocionado quando vocês estão dizendo que eu sou um grande pastor. Eu só dou 1,57m, né? Mas eu entendo o que vocês querem dizer. Os nossos irmãos da Itapiúna, que também estão nos ouvindo, Deus abençoe. Os nossos irmãos de Caio Prado, que estão todos também ligados aqui comigo nesse momento. E eu sei que os irmãos de Caio Prado, se pudesse hoje, nesse momento, estar aqui no santuário, esta casa hoje não cabia de tantos irmãos que aos domingos lotam esse santuário para a glória de Deus. E hoje, com certeza, toda a igreja estaria aqui pela primeira vez para ouvir o seu pastor após esta prova, esta luta que nós passamos de quarta-feira para cá. E eu só quero pedir à igreja de Caio Prado, continue orando pelo seu pastor. Estamos recém-chegados, mas felizmente eu tive que passar por essa luta, por esta prova, por esta dor que eu e a minha família em Fortaleza, a qual estou vendo aqui, todos estão ligados também conosco nesse momento. E eu peço a Deus também para vocês força. Minhas noras que estão aqui mandando mensagens, meus filhos, as igrejas a qual nós já pastoreamos, todos estão mandando condolências para mim e a minha família. Deus abençoe a vocês, o tanto quanto eu estou sendo abençoado nesse novo campo de trabalho. E eu digo para os irmãos aqui de Caio Prado, no momento eu me sinto orgulhoso e estou me orgulhando em ser pastor de vocês nesse momento aqui em Caio Prado. Queridos, nós vamos já ouvir mais louvor, mas eu quero dizer para a igreja aqui de Caio Prado, do Ceará e do Brasil que está me ouvindo nesse momento, Deus me trouxe para o lugar certo, na hora certa. Deus já sabia que eu iria passar por esse momento difícil, e Deus preparou a Assembleia de Deus de Caio Prado, todo esse ministério, quase 30 homens, só aqui na sede, para me auxiliar, para me ajudar. E eu não digo para que ele ouça e nem se envaideça, mas Deus colocou ao meu lado aqui em Caio Prado um ombro amigo, um homem sincero, um homem de Deus, o co-pastor desta igreja, irmão Milton Nascimento, a sua amada esposa, a cantora Natália, que Deus abençoe esse nobre casal, e continuamos assim, juntos, fazendo a obra de Deus. Alô, missionário, irmão Cícero, é? Como é o nome do lugar lá? Piemonte. Choró, limão.
Nós vamos comer lá um carneiro e uma galinha caipira quarta-feira. É, eu já vi aqui que ele está ligado conosco também, está nos assistindo. Ó, você mate um carneiro gordo, capote, pato e peru. Porque o diácono Diego, esse irmão, é uma benção. É uma bênção de Deus, né? Nosso secretário da primeira instância, né? Da Ade Caio Prado. Eu quero mandar a paz do Senhor. Um abraço para todos os nossos irmãos aí na Itaiçaba, que também está ligado conosco aqui. Né? A mãe da minha linda neta, né? A Tamires Camila, né? A Camila, o seu esposo, o Júnior, a toda a família da cantora Gislânia, aí em Itaiçaba, estão ligados conosco também nesse momento. E agora, nós vamos ouvir a minha segunda linda neta. A realidade é a primeira, né? É a primeira linda neta, porque é uma neta filha. Os seus irmãos aqui não sabiam e nem conhecem, né, ainda. Essa menina bonita é aquela loura que eu sempre venho falando aqui no púlpito dessa igreja. Vocês precisam ouvir a minha outra neta louvar a Deus. Então, nesse momento, a cantora Lavínia vai louvar a Deus com o seu primeiro hino nesta noite. Se der tempo, ela louva a Deus com mais um hino. Mas, no momento, vamos de um hino, porque nós ainda temos a nossa irmã Geiciane, que também vai louvar a Deus, está escalada. Enquanto o playback é solto, eu quero dizer para todos os nossos irmãos que estão nos ouvindo nesse momento, no Ceará e no Brasil, a partir de terça-feira, todo dia, 7 horas da noite, de 6 às 7 da noite, todo dia, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, aí começa de novo, todo dia, nós vamos estar aqui com um programa chamado Mensagens de Fé. Esses momentos, irmãos, que começará de terça-feira em diante, é como que seja um programa ao vivo. É? Nós vamos mandar hinos para você, nós vamos trazer mensagens para você que está passando por esse momento difícil, que é essa pandemia maldita, mas nós vamos também orar por aquelas pessoas que estão enfermas, como daqui a pouco, eu, o pastor Paulo Pinheiro, mesmo na dor, mas eu vou orar por você, que também está aí na lama, suriando e canta, ai, na sua casa também, passando por momentos difíceis. Igreja da Ade Caio Prado, vamos orar pelos nossos irmãos aqui em Caio Prado, porque ontem morreu uma senhora de Covid, hoje já morreu outro senhor de Covid, aqui em Caio Prado. O que nós estamos precisando, irmãos, é dobrar os nossos joelhos e orar pelas famílias de Caio Prado, porque também estão passando por esse momento tão difícil aqui em Caio Prado. Cantora Lavínia, louvando a Deus. Saudos, irmãos, com a paz do Senhor, amém. Eu fico muito feliz de estar aqui em Caio Prado. Infelizmente, não estamos tendo culto presencial, mas, se Deus quiser, daqui a alguns meses, nós iremos voltar e eu vou ver essa igreja cheia de servos de Deus, amém? Pode soltar. Adianta ter as mãos e não poder tocar? O que adianta ter ouvidos e não escutar? O que adianta ter um corpo e não se movimentar? O que adianta ter ter à sua volta bons aromas e não
receber nome de Deus, porém morto está. O meu Deus se movimenta só na adoração. É muito forte o toque de sua mão. Inclina os seus ouvidos pra me escutar. O meu Deus, ninguém consegue dele se esconder. Se ele não quiser aparecer, vai seu povo entender que em meio ao silêncio está. E ele está aqui. Cheiro dele aqui. Sua resposta é fogo sobre a onda. E tudo que é mentira está sendo consumido. Deixa eu adorar. Ele está aqui. Tem glória dele aqui. A obra tem que cair. Profetas da mentira irão se dobrar. Irão reconhecer, terão que confessar. Que só ter a sua volta bons aromas e não respirar, receber nome de Deus, porém morto está. O meu Deus se movimenta ao som da adoração. É muito forte o toque de suas mãos. Inclina os seus ouvidos pra mim. Consegue dele se esconder. Se ele não quiser aparecer, vai seu povo entender que em meio ao silêncio está. E ele está aqui. Tem glória dele aqui. Tem cheiro dele aqui. Sua resposta é fogo sobre a onda. E tudo que é mentira está sendo consumido. Deixa eu adorar. Seja dado ao nome do Senhor. Meus amados irmãos, que coisa gostosa é nós estarmos na presença de Deus, ouvindo esses louvores maravilhosos. Aleluia. Queridos, eu quero voltar mais uma vez divulgar. Amanhã nós estaremos aqui durante o dia
montando o nosso estúdio online. Amanhã estaremos fazendo aqui, montando o nosso estúdio. E a partir de terça-feira, todas as noites, de 6 às 7, e quem sabe até 8, Jesus é quem sabe, nós vamos estar aqui. E também vai funcionar departamento de senhores fazendo uma, o departamento de jovens fazendo outra, de senhoras outra noite, de criança, até que complete a semana. E domingo, pastor Paulo vai estar aqui de 6 às 8 da noite com vocês. Não no estúdio, mas aqui no altar do Santuário de Deus com esta bonita igreja. Aleluia. Nossa cantora irmã Geiciane, devagarzinho, aos poucos, pastor Paulo vai se acostumando com os nomes dos nossos irmãos e das nossas irmãs aqui em Caio Prado. E você gosta de cantar na hora da oferta? Porque a minha Bíblia diz que culto sem oferta, Deus não recebe, né? Então, nós 10 que estamos aqui, vamos ofertar, viu? Porque o pastor precisa da bênção de vocês. Aleluia! Vem cá, minha filha, vem louvar a Deus. Eu cumprimento os irmãos com a paz do Senhor, amém? Os nossos irmãos aqui estão dizendo que também tem a oferta pela internet, né? Aí, para nesse aí, eu preciso dar o número da minha conta, né? Quando eu abrir, que eu não tenho. Mas, irmãos, vocês que estão ouvindo o pastor Paulo, e nós tocamos num assunto muito importante. Nesse momento de crise difícil para as igrejas aqui de Caio Prado, que é somente aqui, irmão, no município de Itapiúna, que nós estamos fechadas as igrejas. Mas eu quero dizer para os irmãos de Itapiúna, de Caio Prado, e os de Itapiúna também, né? Alô, irmão Marquinho, um abraço, meu filho. Pai do Senhor, viu? Olha, tu corre logo enquanto há tempo, viu? A minha casa é aqui bem pertinho da igreja, é? Vocês visitem o pastor Paulo, mas não esqueça de nos abençoar. Eu cumprimento os irmãos com a paz do Senhor, amém? Antes de louvar, eu queria só deixar um versículo para a meditação dos amados irmãos. Salmo 46, 9 diz assim: Ele põe termo à guerra até os confins do mundo, quebra o arco e despedaça a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu sou Deus. Aleluia, Jesus. Vai soltar. Dias turbulentos você enfrentou, um cenário repleto de dor. Nuvens carregadas escondem o sol. A esperança se foi. Não tem sido fácil suportar o que você já suportou. Todo sofrimento é passageiro, só confia no Senhor. Ele tem coisas maiores pra te dar. Olha pra Deus, não tenhas medo, pra tudo Ele tem um plano perfeito. Viva em paz, não perca a fé, a seta do mal não vai te abater. Deus tá cuidando de você. Dias turbulentos você enfrentou, um cenário repleto de dor. Nuvens carregadas escondem o sol, e a esperança se foi. Não tem sido fácil
suportar o que você já suportou. Todo sofrimento é passageiro, só confia no Senhor. Ele tem coisas maiores pra te dar. Olha pra Deus, não tenhas medo, pra tudo Ele tem um plano perfeito. Bater, Deus tá cuidando de você. Mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas você não será atingido. É fonte e fortaleza, é o Senhor teu porto seguro, tem tempo de dor. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma te chegará. Do teu lado tem anjos armados, com a missão de proteger o salvo. Você é um privilegiado, então ouça esse conselho. Olha pra Deus, não tenhas medo, pra tudo Ele tem um plano perfeito. Viva em paz, não perca a fé, a seta do mar te abater. Olha pra Deus, não tenhas medo, pra tudo Ele tem um plano perfeito. Viva em paz, não perca a fé, a seta do mal não vai te abater. Deus tá cuidando de você. Louvado seja o nome do Senhor. Agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Amém. Irmã Ioná, bem rapidinho também, louvando ao Senhor. Irmãos, nós queremos dizer a toda a igreja de Jesus e a todo o povo de Caio Prado. Nós estamos aqui online, mas estamos dentro dos padrões exigidos pela Secretaria de Saúde do nosso município. E a pastora Eunice está mandando eu aqui convidar todo o departamento de senhora de todo o campo de Caio Prado, a partir de terça-feira, um jejum coletivo. E para que esse jejum, pastor Paulo, é em prol, irmãos, da obra de Deus aqui em Caio Prado. E também vamos orar, jejuar pelas famílias de Caio Prado, pelas famílias que já estão enlutadas, que já perderam seus entes queridos, como ali no bico da Arara, né, bico da Arara, que famílias nesse momento choram a morte de alguém que partiu com da Covid-19, aqui em Caio Prado, hoje também. Então, nós vamos orar e jejuar a partir de terça-feira, um horário, um jejum coletivo. E o jejum, irmãos, ele não tem horário, nem para começar e nem para terminar. O horário de começar é aquele que você começou. E de terminar, pastor, se você não pode passar até a tarde em jejum, não faça isso. Só vá até o momento em que seu organismo suporta aquele jejum. Se você só suporta 1 hora, 2 horas, aí a Bíblia diz assim: entra no teu quarto, fecha a porta e fala com teu pai que está no céu. Entrega o teu jejum a ele. Vamos ouvir a irmã Ioná, rapidinho louvando a Deus, e daqui a instantinho a poderosa mensagem da palavra de Deus. Saudos, amados irmãos, com a paz do Senhor, amém. Amém.
glória a Deus. Mais uma vez estou aqui, pronto para te servir, livre para te adorar. Vou dar o melhor de mim, as gemas não me prendem mais, o mundo só me fez sofrer. Quero fazer tua vontade, quero te obedecer. Da minha promessa eu não vou abrir mão, o som do meu louvor será pra tua adoração. Buscar a santidade, tua presença e o teu favor. Sou eterno dependente de ti, Senhor. Dependente de ti, dependente de ti. Sozinho não sou nada, tu és tudo para mim. Dependente de ti, dependente de ti. Não vivo mais eu, mas o Senhor vive em mim. Oh, aleluia, glória a Deus. Aleluia, Jesus. Da minha promessa eu não vou abrir mão, o som do meu louvor será pra tua adoração. Buscar a santidade, tua presença e o teu favor. Sou eterno dependente de ti, Senhor. Dependente de ti, dependente de ti. Sozinho não sou nada, tu és tudo para mim. Dependente de ti, dependente de ti. Não vivo mais eu, mas o Senhor vive em mim. Dependente de ti, dependente de ti. Sozinho não sou nada, tu és tudo para mim. Dependente de ti, dependente de ti. Não vivo mais eu, mas o Senhor vive em mim. Dependente de ti, dependente de ti. Não vivo mais eu, mas o Senhor vive em mim. Não vivo mais eu, mas o Senhor vive em mim. Aleluia, glória a Deus. Agradeço a rica oportunidade, amém. Toda honra e toda glória seja dado ao Senhor. A irmã Ionar louvando a Deus, eu me lembrei de uma grande amiga minha, de longas datas. Não sei se a Eunice vai concordar, mas a voz dela parece muito com a da Marta Menezes, né? Fechamos os olhos, curve a sua cabeça. Eu quero agradecer aí os nossos amigos de Marruais. Vocês estão felizes porque estão me vendo eu assim alegre, mas só Jesus sabe como é que está o coração aqui, viu? Aleluia! Eu vendo aqui as mensagens e só comigo disse, mas só Jesus sabe como é que está aqui o coração do pastor Paulo. E vocês aí, que não são evangélicos, ore por mim também, tá bom? Que Deus vai sim, com certeza, me confortar. Curva sua cabeça, irmãos.
Vamos orar pelo pregador desta noite, presbítero Francisco de Assis. Será o pregador dessa segunda parte em que estamos adorando ao Senhor nessa noite. Pai, é no nome de Jesus Cristo, teu santo filho, que eu entrego, Senhor, agora, presbítero de Assis, que vai pregar tua palavra. Deus, tu sabe o que eu preciso ouvir, tu sabe o que cada um de nós que aqui estamos precisamos ouvir. Deus, lá no outro lado, meu Senhor, multidões de vida estão, Senhor, a nos ouvir neste momento. Fala, Senhor, com cada um de nós nesta noite, em nome de Jesus. Amém. Glória a Jesus. Glória a Deus. Também desejo cumprimentar os presentes na paz do Senhor, sabendo que estamos dentro da ordem da Secretaria de Saúde e dos padrões sanitários. Aprove a Deus, estou feliz e também saudar todos que estão aí nos assistindo através das mídias sociais, nas suas casas, enfim. Queremos apenas agradecer ao Senhor pelas vossas vidas e as nossas vidas nessa noite. Também sou grato a Deus pela oportunidade que me foi facultada em ministrar um pouco também da palavra de Deus nessa noite. Glória a Jesus, glória a Deus. Quero aqui também pedir as orações dos presentes, também em concordância com o pregador, Diácono Guilherme Gomes, que me antecedeu, eu quero vos trazer uma palavra que se encontra no livro Evangelho de Lucas, capítulo de número 4, Lucas, capítulo de número 4, e versículo de número 18 e 19. Lucas, capítulo de número 4, e versículo 18 e 19, que diz assim a palavra do Senhor: O Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os quebrantados de coração, a pregoar a liberdade aos cativos, da vida aos cegos, e pôr em liberdade os oprimidos, e anunciar o ano aceitável do Senhor. Amém? Bendito seja o nome do Senhor nesta noite. Bendito seja o nome do Cordeiro, que tira o pecado do mundo. Estamos diante de uma palavra revelada nas Escrituras Sagradas, de maneira que o próprio Senhor, o próprio Deus, falando, e diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu unigênito, para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. Maneira esta que houve um momento em que a humanidade, ela se apostatou-se da fé. Houve um período na qual o povo de Israel, eles perderam total a presença, habilidade, tudo que os profetas ensinaram, que os anciãos, que os sacerdotes da época ensinaram, o povo se apostataram-se da fé. De maneira que houve um silêncio de quase 400 anos, período interbíblico, assim chamado, entre Malaquias e Mateus, na qual houve um silêncio profético em Israel. Mas houve um momento em que Deus resolve, aleluia, aparecer
de maneira silenciosa. Bendito seja o nome do Senhor. Deus, muitas das vezes, Ele nos trata também no silêncio. Aleluia. E houve um momento em que Deus escolhe um sacerdote, Zacarias, para espiar. A sorte caiu sobre Zacarias. Zacarias não tinha uma linhagem sacerdotal para sucessão, mas Deus escolhe ele para quê? Para que ele, quando chegue no Santo dos Santos, aleluia, Deus começa a falar com Zacarias, esposo de Isabel, aonde que Deus quer nos levar nessa noite? E Deus, pastor, fala ao sacerdote dizendo: eis que a tua esposa estéril vai gerar, Isabel. Mas Zacarias não acreditou naquilo que Deus tinha falado. Aleluia. E de repente, o povo esperando a novidade do sacerdote, governo ano, ali estava no Santo dos Santos, esperando algo novo. E quando de repente o sacerdote chega para falar qual era a mensagem de Deus para o povo, simplesmente o sacerdote sai sem palavras. Por quê? Porque Deus queria tratar a ansiedade do povo em silêncio. Mas o silêncio de Deus gerou João Batista. O silêncio de Deus gerou João Batista na promessa do altar dos Santos dos Santos. E nessa noite eu quero titular essa pequena reflexão com o tema: o preço do teu chamado. Bendito seja o nome do Senhor. E Deus, Ele começa a chamar. Aleluia, quando Ele escolhe João Batista, na tipologia João Batista, ele tipifica o próprio Senhor. Houve um momento que os discípulos de João Batista acreditavam que ele seria o enviado. Aí João começa a dizer, aleluia, João começa a falar, dizendo: não, vocês não estão me entendendo. Aleluia, eu vim preparar lugar, vocês não estão compreendendo. Aleluia, aquele, aleluia, que virá, será mais poderoso, será conselheiro, príncipe da paz, que eu não serei digno de desatar as suas sandálias. E quem é esse? O discípulo perguntava. Houve um momento que João Batista estava batizando no Rio Jordão. E quando de repente, aleluia, começa, aleluia, ora, João Batista batizava milhares de pessoas. E quando João Batista para de batizar, aleluia, que a multidão olha para ele e diz: por que parou? Ele olha e vê Jesus se aproximando, ele diz: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Aleluia, ele vem se aproximando, e João Batista começa a dizer: agora aqui não é mais comigo, agora vai ser com ele, quem vai batizar agora é ele. Aleluia, aleluia, agora ele, é com ele agora. Ah, você não está entendendo nessa noite, o que Deus quer falar para mim e para você. Ele está dizendo que o teu chamado tem preço, o teu chamado tem preço, é a perseguição, é a calúnia, aleluia, mas no teu chamado tem algo profético, no teu chamado tem a unção do Espírito Santo, aleluia, que está sobre a tua vida. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia, houve um momento, aleluia, que num percurso de Jesus, aleluia, ainda quando ele se ausenta por 3 dias, com 12 anos de idade, ele chega nas sinagogas, está lá os rabinos, aleluia, trazendo o ensinamento que ali estavam. Ele pede a palavra, ele chega e diz: permita-me abrir o livro.
Aleluia. Permita-me abrir. Ele era o rei dos reis, senhor dos senhores. E quando ele pega o livro, e ele pega o livro do profético messiânico Isaías, e ele começa a dizer: o Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu para evangelizar os pobres, me enviou-me a curar os quebrantados de coração. Aleluia. O que ele quis dizer? Aleluia. Você vai ver no Antigo Testamento pessoas sendo levantadas, reis, profetas, e eles eram ungidos diretamente por aquele que Deus levantava. Aleluia. Mas Isaías vai dizer: aleluia, a unção foi do próprio Deus, aleluia, sobre o seu filho Jesus Cristo. Ele diz: o Senhor me ungiu. O preço do seu chamado é a unção que está sobre a sua vida. As marcas de Cristo que está sobre as suas vidas. Sabe por que Deus te chamou? Sabe por que Deus te escolheu? Aleluia! Porque Ele diz: em Cristo Jesus, nós somos mais do que vencedores. Assim diz o Senhor, e nesta noite não será diferente. O preço do teu chamado, aleluia. Sabe por quê? Aleluia. Quando você está prestes a cair, quando você está prestes, aleluia, a parar, aí o Senhor chega e diz: ei, o Espírito do Senhor te escolheu para te levar, aleluia, às nações, para evangelizar, para pregar. Sabe por que você está de pé? Porque a promessa de Deus está sobre a tua vida. Aleluia, aleluia, aleluia. Houve um momento, aleluia, que é quando o ministério de Jesus, ele começa uma explosão de milagres. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. Que os discípulos, João Batista, ele está preso. E os discípulos, pastor Paulo, chega para João. Aleluia. Pregador Guilherme, pastor, a gente fica até nervoso pregar aqui perto do pastor, né? Aleluia. Mas quando os discípulos de João Batista chegavam para João Batista, disse João Batista preso: olha, aquele Jesus que você falou, todos estão seguindo ele. Todos estão seguindo eles. Aí João olha para os discípulos e diz: vocês também devem segui-los. O importante é que ele cresça e eu que diminua. Que ele cresça e eu diminua. Aleluia. Sabe o que é que o Senhor quer nessa noite? Que ele cresça. Aqui não tem pregador, aqui não tem cantor, aqui não tem melhor. Aqui tem alguém. Aqui tem alguém. Aleluia. Aqui tem alguém que Deus chamou para uma grande obra. Aleluia. Chamou para uma grande obra. Obra esta. Aleluia. Que o Senhor te convida nessa noite. Você que está me escutando, você que está aqui, Deus está lhe dando uma unção nova nessa noite. Ah. Deus está lhe dando uma unção nova. Aleluia. É por isso que ele te chamou, ele te ungiu. No Antigo Testamento você vai ver profeta ungindo, aleluia, rei, aleluia. Mas nessa noite você vai ver o próprio Deus falando com você em silêncio. Você vai perguntar: aleluia. E Deus fala no meu coração, né? Nesse momento Deus diz: aleluia. Deus fala no meu coração agora: você a partir de hoje não vai dizer por quê. Você vai dizer para quê. Então diga por quê, diga para quê, Deus. Para quê, Deus? Aleluia. Há momento que a força do homem ela paralisa na condição física.
Nós somos limitados quanto seres humanos. Falho. Aleluia. Mas mesmo que caia, não ficará prostrado. Aleluia. A mão de Deus nessa noite, ela te conduz. Deus não te deixará. Aleluia. Deus, você não está só. Aleluia. É no silêncio de Deus. É no silêncio de Deus. Aleluia. Que Deus vai agir. Que Deus vai fazer. Aleluia. Sabe por que Deus deixou o sacerdote mudo? Porque o sacerdote não teria estrutura para saber o que Deus iria fazer após o silêncio. Após o silêncio, vem a bonança. Quantos crê? Você crê nessa noite que está presente aqui? Deus, Ele vai sacudir a tua vida, a tua família, o teu ministério, o teu chamado. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. O Senhor que te ungiu. O Senhor que te escolheu. Às vezes você pergunta: Senhor, por que tu me dá tantas batalhas? O Senhor só dá batalha para grandes soldados. Sabe por que Deus te escolheu? Aleluia, porque é nessa tua força. É quando o apóstolo Paulo vai falar: quando eu penso que estou fraco, eu estou forte. Então nessa noite, a palavra de Deus para a minha vida e para a tua vida: o preço do teu chamado. O teu chamado tem a marca da cruz. O teu chamado tem as marcas da promessa. Aleluia. E nessa noite Deus está falando ao teu coração, a te dizer: estou eu selando contigo a tua bênção nesta noite. Que Cristo Jesus vos abençoe mais e mais. E eu sou grato a Deus pela esta rica oportunidade. E que o Senhor Jesus vos abençoe. Glória a Jesus. Sou grato a Deus. Quero agradecer a todos os presentes, ao pastor presidente desta igreja, pastor Paulo Pinheiro, ao qual pastor Nildo Nascimento, e aos todos presentes, os cantores. Também Deus falou comigo profundamente. Meu muito obrigado. Aleluia. Deus falou com você? Ele falou comigo nesta mensagem, nesta noite. Não pergunte o porquê, mas para quê? E eu fiz a pergunta na mesma hora. E o Espírito Santo disse: para descansar. Alaba, churiande. Arabá, suriande, canta, rai. Minhas irmãs, foi para descansar. Arabá, suriande, canta, rai. Aleluia. Oh, glória a Deus. É assim que Deus faz. A Bíblia diz, amados, que a palavra de Deus, ela não volta vazia. Alguém aqui está precisando ouvir e ouviu Deus falar com você nesta noite. Eu vou agora cantar um hino, porque foi para descansar. É maior, minha filha.
Quem sabe canta comigo? Xarabá suriando e canta, ai. Italama suriando e canta, aleluia. Alabá suricaste e canta, ramanai, aleluia. Eu queria saber do próprio lenhador que madeira ele usou. Alabá, suriando e canta, ai. Alabá, suriando e canta. Quando caiu no chão e o machado que a lavrou cegou-se de tanta emoção. A igreja, a cruz foi a mais pesada. Por fora só viram madeira. Só viram madeira, mas por dentro estava meus pecados. Eu queria saber o que o carrasco sentiu quando a Jesus feriu com 40 açoites, fazendo tantos vergões naquele que só fez o bem. Quem sabe o carrasco sentiu a dor dos açoites também. A igreja, a cruz foi a mais pesada. Por fora só viram madeira, mas por dentro estava meus pecados. Por fora só viram madeira, mas por dentro estava meus pecados. Eu queria saber por que a terra tremeu, o sol se recolheu e a noite chegou. Se foi em protesto ao crime do autor da criação. Mostraram ter mais sentimentos, provaram ter mais coração. A igreja, a cruz foi a mais pesada. Por fora só viram madeira, mas por dentro estava meus pecados. Por fora só viram madeira, mas por dentro estava meus pecados. Assim, ó. Por fora só viram madeiras, mas por dentro estava meus pecados. Eu quero mandar um abraço bem forte e a paz do Senhor Jesus para toda bonita e linda igreja de Deus aqui em Caio Prado. Amados, eu quero pedir desculpa à igreja de Caio Prado. Eu,
ainda não pude visitar nenhuma casa de vocês aqui. Em primeiro lugar, sou recém-chegado. E em segundo lugar, estamos já com uma semana nesta pandemia tão forte, nesse decreto, nesta lei municipal, e nós temos que obedecer à lei municipal. E eu quero dizer para os irmãos que o pastor Paulo Pinheiro está dentro da área de risco. Então, meu lugar, no momento, é na minha casa. Mas eu recebo você, tá certo? Lá em casa, é uma casa pública, de um homem público, como eu sou. E lá nós temos lá um birô com álcool, com máscaras e duas garrafas, uma de café, outra de chá. Ah, eu não gosto de café, mas eu bebo chá. Ah, eu não bebo chá, mas eu gosto de café. Os irmãos estão levando bolo, os irmãos levam pão, os irmãos levam queijo e assim nós vamos escapando. E o mais que eu gosto de tudo isso é do peixe. E não falta peixe lá em casa, viu? Meus filhos, vocês aí em Fortaleza, vocês não sabem o que vocês estão perdendo, viu? As minhas irmãs, meus filhos, minha filha linda, maravilhosa. Não sei se a Valqueira lá em São Paulo também está me ouvindo nesse momento. Mas quando você vier aqui no Ceará, minha filha, vem aqui em Caio Prado. A terra é exatamente aquela que a Bíblia diz. É igual a Jerusalém. Mana leite e mel. Ô, glória, vamos ficar de pé. Galabachuriande canta, aleluia. Ô, glória a Jesus. Aleluia, aleluia. Eu quero convidar o co-pastor, se puder subir aqui para nós concluirmos. Presbítero de Assis, o diácono Diego, Guilherme, e para nós ficarmos aqui, os três, quatro juntos, vocês pegam na mão, já passaram o álcool? Mas aqui não tem ninguém com Covid, né, irmão? Graças a Deus, estamos todos com saúde. Pastor Paulo só estava um pouco com o coração ferido, mas Jesus hoje me deu uma palavra que eu estava precisando ouvir. Não por quê, pastor Paulo, mas para quê? Aleluia! Glória a Jesus! O Espírito Santo já começou a me confortar, porque consolar ainda vai demorar uns dias, irmão, porque eu sou muito chorão. Eu choro muito. Aleluia! E eu quero pedir agora que toda a igreja que está em casa fique de pé. E nós vamos orar por você, que está aí em casa. Toda a igreja de Caio Prado, toda a igreja de Itapiúna, que nesse momento também está de portas fechadas, e o povo em casa. Mas eu quero agora orar por vocês. Eu quero orar por vocês. E apresentar todos vocês em casa, aqueles que estão enfermos. Eu tenho muita vontade de visitar o irmão, pai do irmão Daniel, irmão Francisco, né? O irmão Chico, que está num estado de enfermidade muito difícil. Mas, irmão Chico, eu não sei se vocês estão me ouvindo, irmão Daniel, essa família maravilhosa. Eu sou da área de risco, como os irmãos sabem. Então, perdoe se o pastor ainda não foi aí. Mas eu creio que essa pandemia, ela vai passar e não vai demorar. Alabassuriande canta raia. Vamos levantar as nossas mãos para o céu e vamos orar agora por todos aqueles que estão enfermos. E principalmente pelas famílias enlutadas aqui de Caio Prado. Nossos irmãos lá do bico da Arara. Acertei o nome agora.
lá do Bico da Arara, vocês que estão aí enlutados, né, com a partida da senhora que partiu, os vizinhos, que Deus possa confortar e também consolar. Oramos, terminando o trabalho do Senhor Jesus nesta noite, e mais uma vez lembrando, amanhã nós estaremos aqui montando o nosso estúdio, e todas as noites, de 6 horas em diante, nós estaremos aqui toda noite, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, os departamentos, e no domingo, pastor Paulo e o co-pastor Nilton Nascimento, estaremos aqui com essa live maravilhosa, de 6 horas até 8 e meia da noite, que já é, né? Então vamos orar. Deus, no nome de Jesus Cristo, teu santo filho, eu te oro agora, Deus, com uma expressão de pedido, alma aflita, coração contritos, nesta noite, mas eu estou te orando, Senhor, agora, pelos meus que estão ali em Fortaleza, a minha filha lá em São Paulo, a Valquíria, sua família, seu esposo, todas as minhas irmãs ali em Fortaleza, meus filhos, a minha filha, a Chirlenice. Deus, nós estamos precisando da tua ajuda, nós estamos precisando do teu consolo, ó Espírito Santo. Nesse momento eu me faço de forte para pedir a ti, Espírito Santo, visita nossos lares nesta noite, visita-nos os nossos corações nesta noite. Deus, eu quero agora te apresentar o irmão Chico, Senhor. Como é o nome dele, irmãos? Chico o quê? Irmão Francisco Pereira. Deus, eu ainda não pude visitar o teu servo, mas eu estou agora orando, intercedendo por ele. Agora tu escuta aqui, Deus, escuta o que eu vou te pedir agora. Vai lá agora, anjo de Deus, vai lá na casa do irmão Chico. Tu sabe o que é que eu estou dizendo no meu coração, não sabe, Jesus? Pois eu vou dizer, para que o Brasil e o mundo se ouça. Escuta aqui, anjo de Deus. A minha Bíblia diz que tu tem o remédio certo para a enfermidade, seja ela lá qual for. E tu dá na hora certa e no momento certo, tu chega com o remédio. Tu não tarda e nem falta. É mentira de Satanás, que diz que Deus tarda, mas não falta. Deus nem tarda e nem falta, Satanás. Escuta essa agora. Sai do meio, capeta, porque o anjo de Deus vai passar agora. Ricarabachuriande canta rai, em direção àquela casa agora. E tu vai agir agora, Jesus, dentro daquele lar. Como sacerdote teu, eu estou te pedindo. Mas ao teu anjo, eu estou dando ordem. Em nome de Jesus, anjo de Deus, vai até lá agora.
Eu não conheço meu irmão ainda, mas Jesus conhece. Harabás, suriando e canta rai. Orabás, unde canta rai. Deus, tu tá ouvindo meu coração, não tá? Pois faz agora o que o meu coração está te pedindo. Arama sim, xarama suriande canta rai. Eu quero pedir à igreja que estenda as suas mãos em direção à casa do irmão Francisco. Porque o Espírito Santo de Deus está lá nesse momento. O anjo do Senhor está lá nesse momento. Arabassuriande canta rai. Deus, eu já orei por aidético e tu curou o aidético. Eu já orei por canceroso e tu já curou cancerosos. Eu já orei por paralítico e tu fez paralítico andar. Pois agora, Espírito de Deus, eu sei que tu já está dentro dessa sala, dentro desse quarto, e tu já estás com as mãos estendidas para esse corpo. Aramasum de Kovahai. Satanás está furioso, rodeando esta casa. Mas em nome de Jesus, Satanás, tu não vai impedir que a obra de Deus seja feita nesta noite na vida do Filho de Deus. Deus, eu sei que nesse momento tem muitos neste lugar, nessa cidade, no Brasil, no Ceará, na mesma situação, com a mesma enfermidade. Pois eu quero, Deus, que tu olhe agora com teu olhar de bondade e de misericórdia. Socorre, Senhor. Socorre, Senhor. Socorre, Senhor. Socorre, Senhor. Estas famílias, em nome de Jesus Cristo, teu Filho. E aqueles que crê, diga amém. A graça, o amor de Deus nosso Pai, a união e as consolações, e a doce paz de nosso Senhor Jesus Cristo, repouse em cada vida, em cada lar e em cada coração. E aqueles que crê, digam amém. Pai do Senhor, povo de Deus, e até terça-feira, 6 horas da noite.